Vereadores de Palmas registraram o segundo maior gasto entre as câmaras municipais do país. A pesquisa é do Observatório Social de Palmas. Apenas os vereadores do Rio de Janeiro gastam mais do que os da nossa capital. O Ministério Público já entrou no caso para saber por que se gasta tanto por aqui. R$ 116,00. Isso é o valor que cada palmense gasta com os vereadores da capital. É o que aponta um estudo do Observatório Social de Palmas. Foram analisados dados públicos entre outubro e dezembro do ano passado. É um grupo de cidadãos, uma associação, que se juntou para poder fiscalizar, acompanhar os gastos públicos municipais. Então, é só Câmara e Prefeitura. O relatório mostra que dos 584 servidores da Câmara Municipal, apenas 31 são concursados. O único concurso público foi há mais de 20 anos. Está fugindo a legislação porque é imoral, você está tendo uma burla ao concurso público. A regra é o concurso público. A contratação em cargo em comissão é uma exceção no serviço. Os vereadores podiam indicar e contratar até 24 assessores e agora está definido, já tem a normativa que é no máximo 17 servidores. Nós já estamos instituindo uma comissão plural aqui na casa para tratar do concurso público, mas nós sabemos que isso não acontecerá esse ano, por ser um ano eleitoral. O Observatório Social de Palmas questiona também o fato do prédio da Câmara ser alugado até hoje. O valor mensal pago é de 90 mil. Isso em um ano dá mais de R$ 1 milhão. Nós não conseguimos fazer um prédio para abrigar a Câmara com R$ 1 milhão. O aluguel, ele envergonha a todos nós na Câmara Municipal. E nós havíamos feito um acordo com o prefeito Carlos Amasta para que o Paço Municipal fizesse a reforma do antigo Paço Municipal aqui na Feira do Bosque para que pudesse abrigar a Câmara Municipal.